Olá pessoal, bem-vindos a mais um vídeo no nosso canal. Minha mãe tá ali, Yasmin. Fala oi pessoal, filha. Oi pessoal! Hoje nós viemos pescar aqui. Eu pintei minha unha sozinha hoje. Hoje nós viemos pescar aqui nessa represa onde nós fizemos a soltura daquelas tilapa, traíra e os cascudos que nós pegou lá embaixo no rastão aquele dia. Hoje a gente pega alguma coisa. Acompanha o vídeo aí com a gente. Lá pessoal, minha mãe pegou uma tilapa. Nós nunca pegou tilápia aqui nessa represa. Agora não sei se foi o que a gente mesmo soltou aquele dia. Pode. Mas não vai estar levando ela, a gente vai soltar, porque ela tá machucada. Dona Yasmin vem pra beber da água pescar e fica só comendo. Né, Dona Yasmin? Ô, Dona Yasmin. Vem de pescar e fica comendo bolacha. Nossa, olha o tamanho do peixinho. Tamanho de carazinho. Calma aí, deixa eu tirar esse anzol. Mas que é isso? É lodo. Toma. O que é lodo? Lá do mato, lá. Joga, filha, o peixe na água, ele vai morrer. Dá aqui pra mamãe. Ai, meu Deus. Peixe da Yasmin. Eu vou! Para, babá. Ah, eles comem tudo? Mas depois já pega, né? Minha mãe pegou um beijo de barro. Eita, dormindo? Você vai, vó. Você vai. Ai, ai. Tá seguro aí não, né? O que você quer? Vou dar beijinho em você. Pra quê? Porque você é minha vida. Ai, é verdade. Eu te apertando. Ai, minha vara tá beliscando, deixa a mamãe puxar ela. Deixa eu puxar ela. Aí as formigas. Perdi.
filho, o helicóptero de novo. É? Traíra, não é? Vai voar com o saquinho lá, Yasmin. Vai lá, vai voar. Traíra, traíra. Oi, meu bebê. Mamãe, ela vai embora? Daqui a pouco. Hã? Daqui a pouco. Você quer ir já? Não. Mamãe, põe a minhoca aqui pra mim. Vai buscar o coisa. Olha o tamanho que a mamãe pegou. Vou soltar ele. Deixa eu mostrar pro pessoal. Pega ele. Aí! Não vai pegar mais. Deixa que a mamãe pega, ele vai fincar na sua mão. Tem que pegar forte. Porque fica forte. Senão ele pula e daí finca na sua mão. Ui! Peso? Chegando lá. É, pessoal, hoje não deu foi nada. Eu peguei, pessoal, mas é o peixe grande, mas ele sumiu. Foram só esses peixinhos pequenininhos que a gente mostrou pra vocês aí. E uma tilapa grandinha até que a minha mãe pegou, mas nós acabamos soltando ela. É, tá difícil. Tá bastante seca a represa e os peixes não estão querendo comer, não. Dá tchau pro pessoal pra gente ir embora. Então, pessoal, hoje a gente pegou nada de peixe. Outra pra trás, não tem nada. Então foi isso, pessoal. Fiquem todos com Deus. Tchau e até o próximo vídeo.